Olá pessoal, tudo bem com vocês? Voltamos com mais atualizações da obra na linha 6 Unillaranja do metrô, desta vez a estação Vila Cardoso. A estação Vila Cardoso será uma das futuras estações do metrô de São Paulo e pertencerá à linha 6, Laranja, que atualmente se encontra em obras. Em sua primeira fase, com 15,9 quilômetros de extensão, a linha 6 deverá interligar o bairro de Vila Brasilândia, na Zona Norte, à estação São Joaquim, da linha 1, Azul. Posteriormente, a linha deverá interligar a Rodovia dos Bandeirantes ao bairro de Cidade Líder, na Zona Leste. Além disso, a linha terá um impacto significativo ao interligar a Rodovia dos Bandeirantes ao bairro de Cidade Líder, na Zona Leste, facilitando o deslocamento de milhares de moradores e contribuindo para a melhoria da mobilidade urbana na região. Além da estação, um terminal de ônibus será construído ao lado para atender aos micro-ônibus que circulam no distrito da Brasilândia. Além disso, a estação atenderá o conjunto residencial Tupã e o Hospital Municipal de Vila Brasilândia, ambos pertencentes à Prefeitura de São Paulo. A estação Vila Cardoso e a linha 6, Laranja como um todo representam um avanço importante para o transporte público na cidade de São Paulo, oferecendo mais opções de deslocamento e contribuindo para a redução do trânsito e da poluição na metrópole. A expectativa é que a conclusão das obras traga benefícios significativos para os moradores e visitantes da cidade, tornando o transporte público mais eficiente e acessível para todos. Profundidade: 38 metros. Metodologia de escavação, VCA. Ponto de acesso: Estrada do Sabão 711. Acesso 1, Estrada do Sabão 800. Acesso 2, Estrada do Sabão 759. Pontos de interesse: Arena Brasilândia, CDC Agostinho Vieira, Hospital Municipal da Brasilândia, Sacolão Estrada do Sabão, Igreja Evangélica Pentecostal Coluna de Deus, Supermercado Veiga, CDC Jardim Guarau, Cida Manicure, Restaurante Andrizão, Authentic Ink Tattoo e Body Piercing, VWR Escapamentos e Pérez Depósito de Materiais e Construção. Status da obra na estação Vila Cardoso é de 23,78%. Desde já dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal, e não esqueça de acionar o sininho. VSE Saldanha Oliveria. Ponto de acesso: Estrada do Sabão 935. Status: Em construção, 36,75%. É isso aí, pessoal, fiquem com essas lindas imagens da região. Para mais atualizações, se inscreva no canal. Se você gostou do nosso trabalho e se puder colaborar com o canal, aí está o Pix do canal. Meu muito obrigado a todos. Desde já dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal, e não esqueça de acionar o sininho.